Hoje a gente vai explorar um tópico fascinante e muito importante para o desenvolvimento saudável dos adolescentes, o treinamento de força. Algo que sempre gerou muita comoção e muita discussão, que adolescente não pode treinar porque faz mal, porque atrapalha o crescimento, porque sobrecarrega a articulação, tudo bobagem, e hoje você vai entender o porquê. Muitos de vocês podem fazer associação de treinamento de força apenas ali com o fisiculturismo, com o desempenho esportivo, mas hoje eu estou aqui para te mostrar como ele é fundamental para todo e qualquer jovem, independentemente aí de seus objetivos, seja ele de estética, esportivo, o que seja. Todo adolescente precisa treinar força. Então, já deixa seu like, se inscreve no canal e vem comigo. Fala pessoal, bem-vindos a mais um vídeo. Meu nome é Rodrigo Martinez, eu sou ortopedista e médico do esporte. Lembrando que esse tipo de vídeo tem caráter informativo, jamais vai substituir a avaliação e a conduta de um profissional. Primeiramente, é importante a gente entender que os adolescentes eles precisam de um nível básico de força para que possam construir uma base sólida nos seus corpos. Isso é essencial não só para o crescimento e para o desenvolvimento mais saudável, mas ali para o dia a dia de todo e qualquer adolescente. Conforme vários autores destacam, essa base de força vai auxiliar em atividades simples, atividades cotidianas e rotineiras, como carregar uma mochila pesada e, claro, esportes e outras atividades aí um pouco mais desafiadoras. Vamos primeiro discutir um pouquinho a diversidade dessa população. Adolescentes, que geralmente aí são divididos como indivíduos aí de 12 a 18 anos, apresentam uma ampla variedade de objetivos, características e estágios de maturação. Cada jovem é único. Um treinamento de força ele tem que ser individualizado, ele tem que ser personalizado para respeitar e atender essas demandas específicas. O treinamento de força ele vai oferecer inúmeros benefícios, ainda é muito além do simples ganho de força. Ele é eficaz no tratamento e na prevenção da obesidade, como mostram em alguns estudos, e pode apoiar a especialização esportiva, melhorando o desempenho em diversas atividades físicas. Além disso, o treinamento de força é uma ferramenta valiosa nos programas de educação física escolar, promovendo a redução da inatividade física e contribuindo significativamente para a prevenção de lesões. O estado maturacional de um adolescente vai desempenhar um papel crucial na determinação da eficácia do treinamento de força. E esse aspecto é essencial, pois adolescentes em diferentes estágios de maturação apresentam variações significativas em termos de desenvolvimento físico, hormonal e também emocional, influenciando diretamente como eles vão responder ao treinamento de força. Compreender e identificar corretamente esses estágios de maturação permite a personalização dos programas de treinamento para maximizar benefícios, minimizar riscos e promover um desenvolvimento saudável. E os estágios de maturação eles podem ser identificados através de alguns sinais físicos, avaliações médicas e, ocasionalmente, alguns testes específicos. Um dos métodos mais comuns é a avaliação da maturação sexual, utilizando os critérios de Tanner, que vão dividir aí o desenvolvimento em 5 estágios, baseando-se em características secundárias, como o desenvolvimento dos pelos pubianos, mudança nos genitais para meninos e o desenvolvimento da glândula mamária para as meninas. Outra abordagem envolve a avaliação do pico do crescimento puberal, que é um indicador-chave da maturação. Esse período ele é caracterizado por um rápido aumento na estatura, geralmente ocorrendo por volta dos 12 anos para meninas e 14 anos para os meninos, embora haja uma variação significativa. Então não se preocupe se o seu filho, se um parente está fora dessa faixa etária e ainda não teve o crescimento, ou já teve antes ou teve depois, não existe regra. Isso é só o que é mais comum. E a observação de mudanças na estatura ao longo do tempo pode ajudar a identificar esse estágio crítico aí do crescimento. Então, após a identificação do estágio maturacional, o treinamento de força, então, ele pode ser adaptado de maneira apropriada. Adolescentes em estágios iniciais de maturação, por exemplo, podem se beneficiar de exercícios mais focados na técnica, na coordenação e no desenvolvimento de uma base de força no geral, em vez aí de ficar pensando, se concentrando aí em cargas mais elevadas. E esse foco na técnica e nos fundamentos ajuda a estabelecer uma base sólida para treinamentos futuros, minimizando dessa forma o risco de lesões. Para adolescentes em estágios mais avançados de maturação, que já passaram ali pelo pico do crescimento, estão mais próximos aí, digamos assim, do estágio de maturação final, né, da fase adulta, o treinamento já pode começar a incorporar cargas mais pesadas e exercícios mais complexos. Eles estão deixando a gente sonhar! Sempre com ênfase na técnica correta. Deixa comigo! Quebrou o meu braço, velho! Nesse ponto, o treinamento ele pode ser assim mais especializado, se adaptando ali a especificidades, particularidades do indivíduo, seja para melhorar o desempenho esportivo, para aumentar a massa muscular ou simplesmente manter um estilo ativo e saudável. Antes da puberdade, tanto meninos quanto meninas vão estar ali num pé de igualdade em relação aos ganhos, seja de maturação de força, maturação muscular, seja de qualquer tipo de desenvolvimento. Graças a uma base hormonal similar que não favorece aí um gênero em determinado
desenvolvimento do outro aí, seja em qualquer etapa que a gente está falando do desenvolvimento antes da puberdade. Isso mesmo é em termos de desenvolvimento muscular e desenvolvimento de força. Então, essa fase ela apresenta uma janela de oportunidade para a gente trabalhar com exercícios, com atividades específicas que possam estabelecer fundamentos do treinamento de força focados aí na técnica, na segurança e no desenvolvimento de uma relação positiva com o exercício físico, sem preocupações significativas aí relacionadas a desempenho, diferença de gênero ou mesmo nos resultados. Mas à medida que a puberdade se inicia, variações hormonais começam a acontecer tanto nos meninos quanto nas meninas. Por falar nisso, olha os meus pelos debaixo do braço, cresceram e engrossaram, na perna também. Influenciando de uma maneira marcante tanto o desenvolvimento da força quanto a composição corporal. Nos meninos, vai acontecer um aumento claro da produção de testosterona. Isso vai gerar um aumento da força muscular, um aumento da massa muscular e também uma diminuição da massa de gordura. Por outro lado, as meninas vão experimentar um aumento dos níveis de estrogênio, que vão estimular o desenvolvimento dos caracteres sexuais femininos secundários e também vão influenciar na distribuição de gordura, mas tem um impacto menos significativo aí no ganho de força e no desenvolvimento muscular. Quer dizer, às vezes não. Vai logo, rebenta a cabeça desse menino. Psicopata é uma pessoa que não se sintoniza com o outro, não se liga no outro. E o reconhecimento dessas diferenças não deve levar a uma segregação rígida e uma diferença muito impactante do estímulo, do desenvolvimento aí, do treinamento entre meninos e entre meninas. Mas sim, gerar um ajuste cuidadoso que considera as capacidades e as necessidades individuais de cada pessoa, independente do gênero dela. Então vamos falar de algumas estratégias aí para criar planos de treinamento que sejam corretos e sejam eficientes para ambos os gêneros em qualquer fase de maturação que a pessoa se encontre. Independente do gênero, o foco primordial tem que ser ensinar, cobrar a execução correta da técnica. Dessa forma, ensinando e aperfeiçoando a técnica correta em todos os exercícios. Isso não só otimiza os ganhos de força e minimiza os riscos de lesão, mas também vai garantir que tanto meninos quanto meninas desenvolvam confiança nas suas habilidades para executar os mais diversos tipos de exercício. O programa de treinamento ele tem que se ajustar de acordo com a necessidade individual de cada um, muito mais do que pensar somente no gênero, por exemplo. Isso significa que a gente tem que levar em consideração o estágio do desenvolvimento físico, os interesses pessoais, os objetivos do treinamento e qualquer consideração de saúde, consideração ortopédica, qualquer coisa específica que a pessoa tem. Inclui uma ampla variedade de exercícios que vão trabalhar diversas habilidades, diversos grupamentos musculares diferentes, como força, resistência, flexibilidade, equilíbrio, com certeza vai ser benéfico e vai ser benéfico para todos, independente aí do gênero. E também estabelecer metas baseadas em desempenho, independente aí do desenvolvimento, do padrão estético, qualquer coisa do tipo, pode promover uma abordagem mais saudável, mais sustentável aí do treinamento de força, motivando aí tanto meninos quanto meninas a perseguir melhoras, perseguir os objetivos aí do treinamento, focando sempre no ganho de força, no ganho da capacidade funcional e na melhora aí da confiança. Então, a elaboração e execução adequada aí de um programa de treinamento para adolescentes são fundamentais para garantir que eles atinjam tanto seus objetivos físicos quanto estéticos. Isso, claro, de uma forma segura e de uma forma efetiva. E esse processo vai envolver não só apenas a seleção dos exercícios adequados, mas também a consideração de diversos fatores individuais que vão influenciar a capacidade do jovem de responder ao treinamento. Então, a personalização do treinamento é essencial, é fundamental para garantir que se atenda às necessidades específicas de cada adolescente, levando em conta seus objetivos únicos, seu nível de maturação física e psicológica, bem como qualquer condição de saúde ou limitação física que possa estar presente. Cada adolescente vai ter um conjunto de metas ali que ele pretende atingir através do treinamento de força, seja aprimorando o desempenho esportivo, reduzindo a massa de gordura, ganhando massa muscular, enfim, o que seja. E esses objetivos distintos, eles exigem abordagens diferenciadas na metodologia do treinamento. Então, para adolescentes focados ali em esportes específicos, o treinamento de força ele tem que ser planejado, ele tem que ser construído para melhorar as habilidades e a funcionalidade específicas ali para o esporte em questão. Isso pode incluir exercícios que aprimorem a agilidade, a potência explosiva, a velocidade e também a resistência muscular específica aí ao esporte. Quando o objetivo é a diminuição do percentual de gordura, o treinamento de força tem que ser combinado com uma estratégia nutricional adequada e também possivelmente ali um treinamento cardiovascular, um treinamento aeróbico. O foco tem que estar em exercícios ali que promovam alto gasto energético, mas também estimulem o aumento ali a hipertrofia de massa muscular, um ganho de massa magra, auxiliando assim o aumento
aumento do metabolismo basal, porque a gente sabe, mantra aqui do canal, o que faz emagrecer não é dieta, não é treino, não é remédio, não é medicação, não é nada. É o déficit calórico. Já para adolescentes interessados em aumento da sua força, o programa de treinamento deve enfatizar o aumento progressivo das cargas. De preferência em exercícios compostos que envolvam múltiplos grupamentos musculares, promovendo assim ganhos significativos de força e contribuindo para o desenvolvimento muscular equilibrado. Antes de iniciar qualquer programa de treinamento, uma avaliação completa é fundamental para identificar o estágio ali de aptidão física, possíveis desequilíbrios musculares ou alguma limitação que possa existir e definir metas claras e metas alcançáveis. A progressão gradual da carga e a periodização do treinamento são essenciais para promover adaptações contínuas, prevenir o overtraining e manter claro o adolescente motivado e engajado com o treinamento. Claro, a supervisão de um profissional qualificado é fundamental para garantir a execução correta dos exercícios. Também ali para ajustar o programa conforme necessário e, claro, também dar um suportezinho emocional que todo mundo precisa. Ensinar os adolescentes sobre a importância da forma correta, da respiração adequada durante os exercícios e da conscientização corporal pode ajudar a prevenir lesões e promover ali a criação, o surgimento de uma relação saudável e duradoura com o exercício físico. A segurança no treinamento de força para adolescentes é uma área nebulosa e muito discutida, cercada aí por mitos e concepções errôneas, especialmente no que se diz respeito ao impacto no crescimento. O receio aí que o treinamento de força ele possa ser prejudicial, seja para o desenvolvimento muscular, para o ganho de altura, para o desenvolvimento ósseo, para a maturação esquelética, é algo muito comum aí entre pais, familiares, e mesmo muitas vezes professores na escola. No entanto, quando realizado corretamente, sob uma supervisão qualificada, de uma forma bem planejada, o treinamento de força não é apenas seguro para adolescentes. Como a gente viu também, ele traz benefícios significativos para sua saúde, tanto física quanto mental. E também ajuda no desenvolvimento. Entendeu? Eu tô passada, chocada. A gente tem diversos estudos que mostram que o treinamento de força em adolescentes, quando adaptado especificamente para o indivíduo, quando feito da forma correta, quando feito sob supervisão, ele não prejudica o crescimento ósseo. Pelo contrário, ele pode promover a saúde óssea, melhorar a densidade mineral óssea e melhorar também, claro, a força muscular, sem afetar negativamente as placas de crescimento ósseas dos adolescentes. A chave está na adoção de técnicas apropriadas, de cargas ajustadas e na progressão gradual. E para assegurar uma prática segura e eficaz do treinamento de força em adolescentes, é importante a gente destacar alguns itens aí básicos de segurança para o treinamento. Então, a supervisão ali de um profissional de educação física ou de um treinador, enfim, qualquer pessoa que saiba o que está fazendo e saiba conduzir o treinamento é fundamental. Esse profissional ele vai garantir que os exercícios sejam executados com a técnica correta, além, claro, de ajustar a carga ali, o volume, o desenvolvimento do treinamento conforme a capacidade do adolescente vai aumentando, vai melhorando. Então, como a gente já falou, antes de iniciar o treinamento, é fundamental uma avaliação física para identificar o estágio atual de desenvolvimento físico do adolescente, também possíveis limitações e possíveis desequilíbrios musculares. E o monitoramento contínuo ele permite ajustes e acertos ali do programa de treinamento conforme o planejamento vai avançando e a evolução vai acontecendo. Antes de aumentar a carga, antes de pensar em carga, é fundamental que o adolescente domine a técnica correta do exercício. Isso ajuda a evitar lesões e garante que os benefícios do treinamento sejam atingidos ao máximo. Então não vai socar peso só para impressionar a sua amiguinha de 15 anos tendo na academia com você. Olha só que coisa ridícula, cara. O aumento da intensidade da carga do treinamento ele deve ser gradual, baseado aí na capacidade individual do adolescente. A progressão precipitada é uma das principais causas aí de lesão. Então vamos evitar aí qualquer tigrada. Incorporar uma ampla gama de variedade de exercício que trabalhem músculos diferentes, estímulos diferentes, habilidades diferentes, como força, flexibilidade, equilíbrio, pode prevenir o overtraining e diminuir o risco de lesão. E garantir que os adolescentes eles tenham tempo suficiente de descanso, seja entre as séries, seja entre os treinamentos e seja à noite, então o sono, mais uma vez, é muito importante, é fundamental para prevenir lesões e permitir um desenvolvimento muscular adequado e saudável. E uma alimentação adequada ali, rica em nutrientes essenciais, ela ajuda tanto no processo de recuperação, quanto, claro, vai contribuir para o ganho de massa muscular e diminuir também, dessa forma, o risco de lesão. Então, para encerrar, vou reforçar de novo que o treinamento de força é, sim, uma parte valiosa da rotina dos adolescentes, trazendo benefícios que vão muito além do físico, embora os benefícios físicos já sejam enormes, incluindo melhorias na autoestima e também na saúde mental.
Se esse vídeo serviu para esclarecer alguma dúvida ou fazer você entender melhor o assunto que você já conhecia, clica no gostei, isso ajuda demais na divulgação do vídeo. Manda esse vídeo também para sua tia que está preocupada porque o seu primo começou na academia e ela acha que ele vai ter 1,5 metros por causa disso, e não pelo fato dela e o seu tio terem 1,5 metros. E caso você tenha interesse em outros temas, comenta aqui embaixo sobre o assunto que você gostaria que eu falasse ou me manda uma mensagem nas redes sociais. E para não perder nenhum vídeo que a gente lançar, já sabe, se inscreve no canal, ativa o sininho. Tenho certeza que se esse vídeo não foi interessante para você, algum vídeo próximo com certeza vai ser. É isso.